Olá pessoal, estamos aqui para degustar o pão de mel da Cristiane Risola. Ela se especializou em pães de mel, pão de cenoura e faz outras guloseimas também. Vejam só que delícia, este é um pão de mel recheado com doce de leite. Vejam aqui, ó, doce de leite. O telefone de contato da Cristiane é código de área 11-949-380093, é o WhatsApp dela. Vejam só que beleza, bem embalado, que delícia. Nós iremos degustá-lo daqui a pouco. Nós temos também um mini pão de mel. Vejam só, existe em miniatura, até vendido aí em várias unidades. Consultem a Cris. Bom, vamos degustar o pão de mel agora. Que delícia, doce de leite. Vamos abrir o pão de mel. Veja a hora de experimentar este pão de mel. Pão de mel recheado com doce de leite. Mas é uma delícia. Que gostoso. Olha só, sensacional esse pão de mel recheado com doce de leite. Vejam só, vou cortar aqui, ó. Olha o doce de leite. Saboroso, é demais esse pão de mel. Vamos ver aqui, vamos saborear o nosso mini pão de mel também. Delicioso. A Cris faz um mini pão de mel sem recheio e com recheio também. É a questão de você dizer a sua preferência que ela fará para você. Pessoal, entre em contato com ela. Não esqueçam, ela tem uma página pessoal no Facebook. Vocês também podem entrar em contato com ela na página pessoal. Bom, pessoal, eu vou encerrando por aqui e até um próximo vídeo. Até mais!